Olá, olá você, meu telespectador. Hoje nós vamos falar de saúde. Me encontro aqui na Pampulha e você vai conhecer o futuro Hospital Libertas, que é da Fundação São Francisco Xavier. Eu estou aqui com Estevão Andrade, que nos recebe aqui no Jardim de Burle Marx, que é tudo de bom, esse prédio icônico que vocês estão vendo ao fundo aqui. E eu queria contextualizar, a gente vai falar da Fundação, que passa por diversos estados. Mas vamos lá, uma coisa, vale ressaltar que estamos aqui devidamente vacinados, em dia, testado, com a saúde, porque é assim que tem que ser. Sim. Bem, o Estevão, vamos situar aqui o nosso telespectador. Aqui é a antiga sede, esse prédio maravilhoso que você estava dizendo, que vai ganhar até um anexo. Libertas, Paulo, é o sexto hospital da fundação. É uma fundação que vem de uma história aí de mais de 40 anos, atuando em Minas, em São Paulo e agora vindo para BH. Vindo para BH ocupar esse lugar que tem um significado todo especial, para o grupo como um todo, para o Grupos de Minas, que é a nossa grande, o nosso grande vínculo, e vem então trazer muito desse know-how agora para a área de saúde em BH. Tá, ok. É um braço não só de saúde, porque a Uzi Minas tem alguns braços sociais também. Sim. E a fundação passa exatamente por isso, educação também, não é isso? A fundação conta, inclusive, com a Fundação Educacional São Francisco Xavier, que no nosso caso vai estar muito perto da gente, porque vai trabalhar com ensino e pesquisa. Então, como braço social, ele se estende, a função é se estender além das fronteiras das nossas paredes, A Uzi Minas fez isso lá mais de 40 anos atrás e hoje a fundação se torna essa grande empresa, essa grande instituição. Tá. Eu estive em Patinga quando da inauguração do Centro de Memória, muito bacana lá. Muito bonito. Tivemos gravando lá também e foi recebido lá também pelo Braulio com todo carinho, com toda atenção. Rodamos lá e a gente deu para a gente conferir exatamente a excelência dos hospitais locais. A grande estrutura em torno do Márcio Cunha, o prédio principal do Márcio Cunha, e a gente tem a unidade 2, onde ali a gente conjuga serviços de internação de alta complexidade e na segunda unidade o nosso hospital dia, o nosso centro de atendimento em medicina de família. E hoje ali orbita em torno dessas duas unidades toda a área de saúde da região do Vale do Aço. Foi o núcleo inicial da fundação? Sim, a fundação começa ali muito a sua história em torno do Márcio Cunha. E aí isso vai ganhando um tamanho e uma proporção maior a cada ano, com todo o investimento que o Grupos de Minas fez, até chegarmos hoje numa rede de 6 hospitais e outras unidades, unidades de atendimento ambulatorial. São 6 unidades. De cabeça você tem? Nós estamos em Cubatão, em Santos, na Baixada Santista, na verdade. Estamos em Itabira, no Vale do Aço ainda, em Timóteo, no Hospital Vital Brasil. E aqui agora a gente vem para as duas unidades de Ipatinga e a gente vem agora aqui para a sexta unidade em Belo Horizonte. Jardim de Burle Marx, aqui não é privilégio só nosso não, Quem estiver ali no hospital... Do quarto você vai estar deitado no leito ali, vendo através do vidro essa paisagem maravilhosa, Isso aqui é um patrimônio da cidade, O Jardim do Burle Marx, que é assim, icônico, assim como o prédio, E ele traz então para a construção uma vida, importante para o tratamento de saúde. E a gente procurou preservar isso, então dos quartos você vai conseguir ver o jardim, a mata, atrás nós temos uma mata gigantesca, preservada, a gente tem esse compromisso, nós estamos falando de saúde, natureza tem tudo a ver, e isso é um patrimônio que é nosso, é da cidade, é do estado, é um compromisso nosso de preservar, assim como o prédio. Dá uma dimensão aqui para o nosso telespectador aqui. Quando todo o hospital estiver pronto, Paulo, nós estamos falando de mais de 35 mil metros quadrados. Então a gente vai ocupando isso aos poucos, mas a gente chega a 35 mil metros quadrados, que é um hospital de grandes proporções, que é o que ele vai ser. Ele está nascendo para ser um hospital de alta complexidade, com tudo que tem de mais moderno e precisa de espaço para abrigar isso tudo. Isso tudo vai ser feito muito dentro do prédio principal, mas também num anexo que ele depois vai expandir. E a gente chega então mais ou menos nessa proporção. Tá. E a especialidade dele? Nós vamos atender todas as especialidades de A a Z, mas vamos ter um enfoque muito grande na área cardiovascular,
Uhum. Então, uma cardiologia muito forte, com um time de cirurgia cardiológica também muito forte. Na neurocirurgia, né, então também um time muito forte de neurologia e neurocirurgia, para trabalharmos com implante, com patologias da coluna complexas, né? É, a ideia, inclusive, termos o robô, né, da neurocirurgia aqui. A ortopedia com a medicina do esporte também, trazendo até um pouco desse clima da Pampulha. Né? Uhum. Nós vamos ter um convênio com o Centro de Treinamento Esportivo do UFMG para isso. Né? Um time de cirurgia também muito complexo, um time pesado de cirurgia para fazer cirurgia oncológica, cirurgia robótica, enfim. Nós queremos trazer para essa região, que até então não tinha, né, um equipamento de saúde assim, Pampulha, né? Desse porte, trazer realmente um serviço que seja resolutivo. Né? Uhum. Nós vamos trazer aqui um hospital completo. Então, aquilo que tem de ponta e de alta tecnologia, o nosso cliente vai encontrar aqui dentro. O presidente da Fundação, Dr. Salvador Prado, sim, disse que esse hospital ele só vem agregar e também preencher uma lacuna em Belo Horizonte. Sim, né? Sim. É, além do contexto da região, uhum, né, que era uma região então, que até então não tinha um hospital e um serviço desse porte, como vai ter, a gente está vivendo um momento aí de muitas mexidas no mercado. A gente está vindo aí como também mais um para acrescentar um pouco de dinâmica aí nessas mudanças. Mas com diferencial. Com diferencial, que é aí que está. Assim, há uma preocupação muito grande, e aí é uma herança que a gente traz até do Grupo Uzi Minas, a questão da qualidade e segurança. Então, assim, qualidade e segurança estão no DNA da Uzi Minas, no DNA da Fundação, e é uma coisa que a gente aqui não vai abrir mão. E neste movimento todo do mercado, há uma preocupação em relação a isso, como que vai ficar a qualidade dos serviços, uhum, de saúde de BH, mas a Fundação, até por essa herança que ela traz, essa genética, né, uhum, de trabalhar com excelência, com o serviço de altíssima qualidade e com segurança, né, a gente tem também aí essa certeza de que nós vamos trazer uma coisa muito boa. Você falou em excelência, vários prêmios, vários reconhecimentos nacionais e internacionais, sim, da Fundação. Sim. É, Ipatinga, pôde, né, levar para o mundo o nome da saúde de Minas Gerais. Né? Nós fomos o primeiro hospital, né, o Márcio Cunha em Ipatinga, o primeiro hospital a ser certificado com uma certificação ONA 3, né? A ONA é uma entidade certificadora que deu a excelência, né, a nota máxima. É, certificação internacional também, nós fomos pioneiros na certificação NAIRO, que também é uma certificação fora do país. E isso está muito nessa história do DNA da excelência, né, uhum, que a gente traz como obrigação, como compromisso do grupo. O Estevam, passarinho me contou que, uhum, rola exatamente dentro dessa natureza, dentro desse, uhum, contexto. Você está me citando ali, queria que você falasse também ali. Sim. Tem ali pau-brasil que eu estou vendo, tudo. Mas rola um sentimento físico, assim, emocional, bom, dentro, bom, da Fundação, exatamente por esse, sim, prédio. Rola isso? Rola. É vero? É vero? É vero, é vero. Isso adiciona uma responsabilidade para a gente, né, uhum, Paulo? Que é cuidar desse prédio que foi a sede, a Casa da Uzi Minas, por, uhum, décadas, né? E tem aqui pedacinhos da história da Uzi Minas aqui que nós estamos cuidando com muitos detalhes. Ali atrás, uhum, são pés de pau-brasil, né? Uhum. Eles foram plantados pelos japoneses aqui. Oh, eles têm uma distribuição que tem todo um significado de integração, da força do conjunto. Cabalístico aí o negócio. Meio cabalístico. Uhum. E assim, a cada caminhada que a gente faz aqui tem um pedacinho de história. Então, tem uma expectativa do Grupo Uzi Minas muito grande com essa obra. Né? Isso aqui, quando foi construído, era chamado de um escritório-parque. Uhum. Então, agora ele muda para um hospital-parque. Uhum. Né? E a gente, então, preservar essa história também do grupo. Né? Aqui que o grupo cresceu, aqui que o grupo saiu para o mundo e agora a gente ocupa aqui, trazendo também uma empresa mineira, cuidando da saúde dos mineiros, né? Assim como a Uzi Minas foi para Minas Gerais e agora o Libertas, inclusive por isso o nome, né? O Libertas será também para o nosso estado. Tá. Uma pergunta que não pode deixar de ser feita. Data de inauguração. Nós estamos aqui, o tempo é sempre um fator crítico, né, Paulo? Nós estamos aqui trabalhando para entregar esse hospital ainda no primeiro semestre do ano que vem. A gente caminhando aqui, conciliando todas as demandas, né? E nós estamos aqui, equipes trabalhando full time, para a gente trazer já no início do próximo ano esse hospital para BH. Tá. Eu vou deixar você agora com as palavras finais aqui, dentro dessa experiência. Você está aqui há quanto tempo aqui já? Alguns meses, cheguei de, agora de manga arregaçada. De manga arregaçada, para a gente é sempre um prazer participar de algo grandioso, né, uhum, Paulo? Eu acho que isso
para a gente, inclusive como médico, né, saber que a gente está participando dessa história de uma grande empresa que tem também o nome, né, de uma outra grande empresa que é o Grupo Uzi Minas. E sabendo dos benefícios que isso vai trazer para a cidade, né, isso para a gente é muito prazeroso e satisfatório. Né? E a gente tem certeza que nós estamos aqui fazendo história. Né? Esse hospital, onde está, como virá, vai fazer diferença na vida dessa população aqui, da nossa população, temos certeza disso. Missão, né? Realizada pelo presidente da fundação. Missão realizada, será entregue. Será entregue. Né? Com certeza. Tá, ok. Tá obrigado aí, obrigado, obrigado pela gentileza. Toda a sua equipe ali também. Sim. Tá, ok. Você fica à vontade. Seja sempre bem-vindo aqui. Minha casa, a sua casa. Que casa. E todos vocês que precisam e vão ter uma saúde à altura do que merece, né? Certamente. Tá, ok. Obrigadão. Obrigado. Valeu. Obrigado.